Fala galera do Coffee & Chute, tô aqui com meu glorioso amigo Marcos Falcão. Fala galera. Beleza? Beleza. Esse aqui é o dono desta maravilhosa obra de arte que vira e mexe eu uso, essa Huragan calibre 22. E aí a gente vai fazer uma brincadeirinha aqui, que é no stand Carcará, não sei onde é, lá atrás, nos 105 metros, fazer vários alvos. Vamos filmar com o iPhone 12 Pro Max, neste Xing Ling, sei lá o que, de 75x, que é excelente, depois eu dou os detalhes. O chumbo utilizado vai ser o, sei lá se tá pegando, vamos lá, vamos lá. Opa, slug na mosca, beleza galera, 1.8 grains, 1.42 gramas, e ele é no calibre 0.217, é isso aí? 16,5, perdão, 0.216,5. Então, aqui é seguro, tá até a polícia ali fazendo inspeção, os caras são top, inspeção da polícia aqui no stand, tudo em ordem, maravilhoso. Beleza, galera? Vamos lá pro tiroteio, e é isso aí. Galera do Coffee & Chute, como eu disse, eu vou atirar aqui com a Huragan, essa é a Huragan 22, eu estou utilizando hoje o chumbo na mosca, produto artesanal aqui da Bahia, calibre 22, 21.8 grains, 1.42 gramas, esse chumbo está saindo nessa carabina a aproximadamente 280 metros por segundo, é isso aí. Então, estou diminuindo os alvos ali, fazendo um plinquinzinho bem feito para a galera e dando noção que vocês podem ter muitos slugs interessantes a serem comprados no mercado aí, disponíveis na sua região. A gente já sabe que os consagrados são maravilhosos, mas que tem muita coisa interessante no mercado. Esse alvinho aí tem 3 centímetros ponto qualquer coisinha. Rapaz, cabeça de laela! Você vê, né? A cabeça da pomba ali tem menos de 3 centímetros. Voltar para o alvinho de 7 centímetros, o segundo da direita para a esquerda, mirando o centro, no mesmo lugar. Impressionante, né, galera? Voltar para o pequenininho de 3 centímetros, vamos lá. É cantar o tiro e acertar. A gente não tem muita desculpa, não. Ir para a cabeça da pomba, eu não. Aí eu errei. Pronto, galera. É isso aí. Vou no platezão enorme, deixa eu tentar acertar o tiro que eu acertei, vamos lá. Não, pegou a direita. Não sei se vocês conseguem perceber, mas está chovendo, viu? Está chovendo aqui no nosso glorioso stand de Carcará, em Feira de Santana. E eu vou dizer qual, vou tentar acertar no tiro de novo. Tá ventando um pouquinho, nada demais. E eu vou contar para vocês qual é o equipamento. Agora sim, agora pegou. Vou refazer o alvo segundo maior, tentar acertar no tiro. Você vê que não dá diferença de... não dá um centímetro e pouco de diferença. Tentar acertar o tiro daquele do meio. Chega a ser covardia, né? Essa luneta aqui é uma Discovery ED 624x50 em FFT. As lentes são Roya, essa luneta é de lascar. Segundo alvinho de 7 centímetros, tentar fazer uma nuvenzinha naqueles dois disparos. Pegou um pouco à esquerda. Beleza, beleza. Quem conhece o Huragan sabe que isso aqui é qualidade sem parar. Alvinho de 3 centímetros foi de novo. Eu acho fantástico essa carabina, é a maciez dela. Rapaz, não erra alvo de 3 centímetros, cara. Não erra. Peito da pomba tem um alvo ali que eu não atirei nele ainda, ó.
Agora eu atirei. Então é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Deixe seu like, seu dislike. E os haters comentem. Eu gosto de vocês.